Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. CRVA, como é que está essa negociação? A proprietária te procurou? Como é que ficou? Não, ainda não. Ela foi comunicada, infelizmente comunicada, daquilo que a gente não poderia continuar pagando. Houve, A prefeitura pagava o aluguel do prédio, era isso? Na verdade, o que é o PRODER? O PRODER? O PRODER é um incentivo de criação de emprego e renda no município. E que ele saía fora do processo e aí o Tribunal de Contas pegou isso e disse, olha, cancela. Primeiro foi verbal para mim. Eu fui a São Lourenço fazer uma visita do prefeito lá para um lançamento... O estudo do CAPES que nós queríamos fazer aqui. E aí o prefeito queria falar comigo, porque eu estava entrando no município dele, tomar um café e eu cheguei lá. Estava o pessoal do Tribunal de Contas. Aí um deles me disse, olha, se tu cessa aquele pagamento do CRVA, está ilegal. Vai chegar para ti a notificação. Só que aquela notificação eu fiquei esperando. Veio uma semana, não veio duas, não veio três. E nada vinha. E foi um dia que eu comuniquei. Mas quando me comuniquei, realmente atrasado, porque eu esperava o papel para comunicar. Isso foi até, pode ser tido como uma falha minha. Eu podia ter comunicado na hora, não vamos pagar mais por isso. Também havia combinação que o empresário deixava acumular 3-4 meses para mandar uma prestação de contas para receber, isso é notório. E aí, mas automaticamente eu parei de pagar, porque veio o mesmo caso disso que eu falava antes, do próprio aluguel da fábrica, que não era aluguel, era um incentivo. Ali sim, estava criando emprego e renda em TAPS. Sim. Então, já tinha ali cento e poucos, quase 180, ia para 180 trabalhadores. Quando chegasse a 200 era um outro valor. Então, nós criamos ali um incentivo por linha. Então, quando está criando emprego e renda, justifica. Mas quando tu não está, porque o pessoal vem de Cerro Grande com duas pessoas, que é ele, a filha, às vezes ele e outra pessoa, e não está gerando nenhum emprego aqui. Esse dinheiro só vai para Cerro Grande e o Tribunal de Contas entendeu assim que não pode. O que vai ser feito agora? Ah, ficou um passivo, não sei de quanto. Se ele entrar na justiça, por exemplo, vamos dizer assim, e o juiz mandar eu pagar, bom, aí mudou, entendeu? Foi uma ordem judicial. Tem que ser provada para isso. Então, e aí eu fico tranquilo. Agora, se eu pagar da minha vontade, contrariando a instrução do TCE, automaticamente vai sair unicamente do bolso do gestor, e isso eu não vou fazer.